Olá pessoal, boa tarde. Eu sou Cristina Costa, leiloeira. Estamos com mais um leilão com coisas belíssimas e eu gostaria de mostrar algumas delas para vocês agora. Vamos lá, Diogo, por favor. Aqui temos essa cômoda papeleira, madeira clara. Em cima ali temos relógio francês, tem aquela escultura de cerâmica francesa também, belíssima Art Deco. Já vindo para cá, é uma joia do leilão. Essa imagem de Nossa Senhora das Mercês. Ela é pernambucana, século XVIII, toda trabalhada com ouro. É linda, linda essa imagem, tem 1 metro de altura. Ali embaixo temos alguns castiçais, navetas, objetos sacros, né, de prata portuguesa. Já subindo, temos alguns quadros europeus chamando a atenção. Atrás da Nossa Senhora das Mercês tem ali uma descida da cruz, que é um espetáculo aquele quadro. Europeu, Escola Flamenga, assinado, é lindo. Depois temos aqui esse Fausto Gonçalves, que são ali os devotos, né, de Nossa Senhora, ali com o neném, aos pés do altar. Do lado temos aquela escola francesa ali do Delobe, que é a menininha pegando os frutos ali do vizinho no colo da outra moça. Belíssimos os quadros. Lá em cima também, pintura brasileira, embaixo, Antônio Porteiro. Chamando a atenção também para esse par de vasos de porcelana Velho Paris. Lindos, são as 4 estações do ano, em policromia, com as figuras representando as estações. Belíssimo par. Vamos agora, ali temos o Milton da Costa, temos ali também alguns desenhos técnica mista do Lan, J. Carlos. Já passando para cá, temos ali Durval Pereira, temos aquele relógio, que é um relógio antigo também com os cães de fora. São orientais, né? Está apoiado nesse móvel contador, todo trabalhado em marqueteria também. Temos ali arte popular, já vindo aqui essa costureira de laca oriental também, século XIX, belíssima peça. Já vindo para cá, temos aqui essa escultura representando Cleópatra. Ela é linda, está precisando de algumas partezinhas de restauro, mas é muito bem feita também. Já aqui temos esses objetos sacros, destacando aqui esse oratório de Lapinha com 14 imagens de pedra sabão, século XVIII, XIX, belíssima peça. Também outras imagens de São José, Nossa Senhora Indo-Portuguesa, também muitas peças sacras boas no nosso leilão. Aqui temos esse gomil com bacia, porcelana chinesa, século XIX. Lá na vitrine, chamando a atenção, também temos aquele serviço de cristal bacará todo marcado. Temos várias esculturas do Palatinique, temos esculturas de bronze e marfim, tem aquela Kuan Yin de marfim também, que é belíssima. Arte popular, muitas peças pequenas também de coleção. Aqui nessa cômoda papeleira temos escultura de cerâmica, esculturas de bronze, objetos decorativos de prata. Aqui, Diogo, mostra esse grupo escultórico de marfim. É super interessante, é uma figura importante, né, do governo, vamos dizer assim, ali na carruagem, com o samurai lá em cima do cavalo à frente. Muito bonito esse grupo escultórico. Indo para lá, mais algumas peças também orientais, tem potiche de bronze, tem aquelas 2 esculturas com aquelas figuras apoiadas nas aves estilizadas. Subindo lá, vamos lá, vários quadros, é Maria de Almeida, Carlos Bracher, Esclia, temos Cocolilo, outros quadros também decorativos, Gastão Formente, ali tem aquelas chiparros, que é bronze e marfim, Pajama Girl, linda. Também aqui aqueles biscuits, móveis de estilo, móveis de jacarandá, aparelhos de jantar. Aqui temos em cima dessa mesa, olha, mesa de marceneiro antiga. É muito interessante, é super decorativa. Ela é toda original, mesa antiga de marcenaria. Então aqui em cima apoiamos prataria, tem prataria inglesa, prataria portuguesa. E aqui nessa mesa temos esse serviço de jantar muito bonito, que é de porcelana francesa. Lindo, ele é bem clássico, né? Só com essa borda dourada. Aqui temos um aparelho bacará todo marcado. Esse centro de mesa Art Nouveau tá perfeitinho. O banho tá com um pouquinho já
de algumas falhas mostrando o metal por baixo, mas o cristal está inteiro. É lindo o Art Nouveau nesse feitinho de gôndola. Belíssima peça. Vamos lá para o fundo. Temos tapeçaria do Kennedy Bahia, Cláudio Tosi, temos Maria Bonomi, Arthur Barrio. Para o lado de cá, essa gravura enorme também da Maria Bonomi. Lá em cima, outra tapeçaria de Kennedy Bahia. Temos ali atrás um canapé de madeira nobre. Aqui temos alguns ícones. Ali também escultura de bronze. Lá para cima, naquela parede, temos ali alguns quadros de Bianco, Carlos Brasher. Aqui, Romanelli, Fanny Brasher, Heitor dos Prazeres, Caribé, Roberto Magalhães. Agora, chamando a atenção para esse relógio Cronier do século XVIII, todo em verniz Martin, belíssimo, está funcionando, é peça de coleção, está apoiado nesse Dunkerque, em ebanizado, né, com a frente ali toda trabalhada também em marqueteria, e ladeado por esse par de marmanjos, que são exemplares bem genuínos do século XVIII. Esteve no leilão do Leone nos anos 80, em 1980, eu até coloquei lá no site o catálogo da época em que ele mesmo descreve. Esses marmanjos são belíssimos, todo entalhado em madeira, ótimas, excelentes peças. Aqui temos mais serviço de jantar, móveis de estilo. Aqui tem esse móvel também, que por fora ele é uma caixa de barguinho muito interessante, por dentro ele é espelhado para se fazer um bar. Peças aqui também de madeira entalhada oriental. Aqui tem essas galinhas aqui de cloisonné, muito interessante porque elas têm até a linguinha ali por dentro. Muito interessante essas peças, são potiches, eles abrem. Aqui temos esse aparelho de jantar também, muito bonito. Ele é da Bavária, alemão. Os cachaçais também, né? Os candelabros com essas figuras de camponeses. Ali mostra aquela Raul Lars. Olha que peça linda é essa moça de mármore. Ela está sobre um golfinho, né, de bronze. É assinada, é uma peça maravilhosa. Tem a coluna também, que é muito bonita. Ali temos vários móveis. Esses três móveis fazem conjunto com essa mesa de jantar que a gente acabou de passar por ela. São móveis filetados também, com os vidros todos bisotados, os espelhos bisotados também. Lá ao fundo, na parede, temos pinturas de Fernando Pêssego, Pinto, Manuel Santiago, Duval Pereira, Fanny Brasher, Esclia. Já indo para lá, temos móveis de estilo e temos esses medalhões portugueses de prata de lei. Eu queria até chamar a atenção, esse aqui tem Pedro Álvares Cabral em relevo, Pedro Álvares Cabral chegando aqui ao Brasil. Ali também medalhões de prata portuguesa. Já temos aqui essa, não sei se é melhor você pegar daqui, Diogo, essa espreguiçadeira no estilo austríaco, muito interessante também, ela é muito elegante. Cadeiras aqui do Corbusier, temos esses abajures de opalina, tem tanta coisa que eu quero dar uma ideia para vocês. Aqui, olha, temos também mais uma mesa com peças sacras, tem esse Cristo lindo, aqui esses castiçais de prata também, prata de lei, outras imagens. E aqui temos a nossa mesa, que a gente sempre coloca aqui, um serviço também bem bacana. Esse aqui também é francês, lindo, antigo, clássico, que ele é o branco com essa borda dourada. Esse aparelho de cristal bacará, gente, é uma coisa linda. Olha os pés dele, eles são todos recortados na forma de flor, tá vendo? E são todos marcados bacará, todos assinados. Lindo, lindo, lindo. Faqueiros de metal prateado, paleteiros de prata, enfim. Temos bastante coisa aqui para vocês virem e comprarem no nosso leilão, que estará, já está online, e o leilão é segunda, terça e quarta-feira às 15 horas, e eu espero vocês. Até lá!